um prato, uma pinguinha de água e uma coisinha, uma colherzinha com um bocadinho de azeite, depois molha-se assim o azeite, aquele azeite, se estiver corante, faz-se todo na água. Aí. Maria, quando tu nasceste, já Deus era nada. Deus te fez, Deus te criou. Maus olhos para quem te olhou. Santana pariu Maria, Maria pariu Jesus. Eu vou do Espírito Santo, tira mal, este mal, este branco. Glória é Pátria, é Filha, é Espírito, é Santa. Glória, amém. Jesus. E estas pinguinhas que têm, os pingos, têm que ser três. Azeite. E reza-se três, não, três vezes. As três vezes, depois vai conforme ele desfaz o azeite.